A confiança dos empresários na economia está em crescimento e a perspectiva é de investimentos para impulsionar o consumo e o faturamento das empresas. O calor do início de ano fez bem para os negócios do João. Foram tantos os pedidos que o empresário não conseguiu atender à demanda de produtos. Investir e crescer está nos planos para 2019. Quando você investe, você aumenta a sua produção e, consequentemente, você gera mais empregos. Nós temos alguns projetos de ampliação e de aquisição de novas máquinas. Essa expectativa não é só do João. O levantamento da Câmara Nacional de Dirigentes Lojistas e do SPC Brasil aponta que 41% dos micro e pequenos empresários devem investir mais. 60% tem como meta o aumento das vendas. Os novos investimentos refletem a melhora da confiança do brasileiro na economia do país. Tem uma tendência de que as reformas aconteçam e que isso traga resultados positivos para o país. A reforma da Previdência é o verdadeiro teste de força e prioridade do governo para este momento. Os próximos passos deverão ser conduzidos com mais facilidade. A reforma da Previdência, a reforma tributária e o enxugamento do Estado. Essas são as prioritárias. Depois as outras são fáceis de ser conduzidas. De um lado, a loja de móveis e do outro, a loja de moda country. Investimentos diferentes que movimentam o mercado. O brasileiro acredita no fortalecimento da economia, na geração de emprego, renda e no aumento do poder de compra. A reforma da Previdência, a desoneração de encargos sobre as empresas, tendem a tornar essa expectativa uma realidade. No começo agora do ano, eu já senti que deu uma melhoria. A gente já tem vontade de investir mais, entendeu? Comprar mais mercadorias para colocar na loja, tem a segurança de fazer isso. Ao trabalhar em segmentos diferentes, Bruno investe na própria marca e na ampliação de produtos, que hoje atendem somente as suas lojas. Agora a gente já quer fabricar para outros lojistas, para site, entendeu? Para começar a colocar no site. As futuras reformas podem deixar os juros mais baixos, facilitar a aquisição de créditos e o país mais atraente para empresários como Bruno, como João e para o investidor externo. Tendo o custo Brasil mais baixo, começa a atrair investidores, começa a atrair tanto externo quanto interno. Né? Eu acredito que as mudanças virão e os créditos mais facilitados também virão. Essa é a nossa fé e esperança.